Então, pessoal, bom dia a todos. A número legal, com a proteção de Deus, iniciamos a 31ª sessão extraordinária. Estão me ouvindo, vereadores? Sim. Eu Toma, então, quero tá ouvindo? Gerardo, presidente. o secretário ad hoc aqui, o vereador Edmilson Souza, será nosso secretário hoje. Ok? Gerardo, Quem pediu para presidente. ele? Bom dia, senhor presidente. Bom dia. Quem pediu Tudo pela bem? ordem? Doutor Alexandre, tudo bem? Pela ordem, tudo bem, meu amigo? Bom Tudo dia a bem, vereador? todos. É só para Bom dia. comunicar que o vereador Moreira não estará nessa sessão, porque a irmã dele faleceu e, enquanto eu Vixe. conversei com ele, estava no IML. Meu Deus. Foi Ficou. Covid, vereador? O que que foi? Desculpa, eu vi que ele estava meio assim, muito emocionado, chateado, eu nem cheguei a perguntar. Ah, tá ok. Eu Tá falei bom. que eu ia fazer um minuto de homenagem a ele, né? Um minuto de silêncio. Ele, não, doutor, não precisa disso, não, tal. Ele estava realmente muito abalado e não vai poder estar com a gente, vereador Moreira. Ok, registrado, vereador. Obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Laércio. Senhor presidente, aproveitando o momento, pedir a Vossa Excelência, não só pelos guarulhenses e brasileiros que nesses últimos 30 dias que nós estávamos em recesso vieram perder sua vida aí de forma precoce, até mesmo por conta dessa calamidade, e especialmente pelo colega, eu não tive a oportunidade de trabalhar com ele nesta casa, mas foi vereador nesta casa, nosso colega Roberto Ribeiro, que faleceu nesta semana. Eu acho que é oportuno, não só pelos guarulhenses e brasileiros, como eu disse, mas especificamente também pelo colega e ex-tribuno dessa casa, doutor Roberto Ribeiro, que não está mais entre nós, e eu pediria aí para o mesmo e os demais um minuto de silêncio, senhor presidente. Ok, vereador De Ciro. Eu também, nesse momento, quero pedir um minuto de silêncio para a dona Dirce, essa senhora que faleceu, moradora do Jardim Maria Dirce. Ela foi minha merendeira na escola, onde nós estudamos ali no Vicente Melro, em 82, e hoje ela veio a falecer. Também quero pedir um minuto de silêncio para a senhora dona Dirce, que é uma pessoa que realmente deixará saudade para nós. Mais alguém quer pedir mais um minuto de silêncio? Eu, senhor presidente, vereador Rômulo. Vereador Romo. Senhor presidente, boa tarde, bom dia a todos, a todas que estão aí. Eu pedi um minuto de silêncio, senhor presidente, para o Paulo Félix, um militante histórico do PT aqui na região do Pimenta, uma pessoa muito querida entre nós aqui, faleceu ontem. Tá bom, senhor? Obrigado. De ontem o falecimento dele. Ok, vereador. Mais Presidente, um João Barbosa, bom dia, vereador. Vereador João Barbosa com a palavra. presidente. Também quero falar a respeito do meu tio Antônio, que é tio da minha esposa, que veio a óbito também por conta da Covid. De um minuto de silêncio, presidente. Ok, vereador João Barbosa. Mais algum vereador? Se não temos, então, vamos pedir um minuto de silêncio para impedir o vereador Laércio, meu Presidente, pedido, eu também o quero. Lomelo, vereador João Barbosa. Presidente, Olá, vereadora também. Janete. Já foi Presidente. falado, Janete. Já foi falado, Janete. Você não estava aí, eu pedi para o Paulo Félix. Não, mas não é para o Paulo Félix só. Eu, além do Paulo Félix, senhor presidente, eu quero pedir para o meu tio, Murilo Mendes, que faleceu, e para uma amiga de infância, que essa faleceu de Covid, no Rio, e meu tio aqui em São Paulo. É tio Murilo Mendes e a Luísa Helena, que é minha amiga de infância, que infelizmente morreu de Covid. Ok, vereador, defino então. Então, um minuto de silêncio para o pedido do vereador Laércio Santos, vereador Professor Jesus, vereador Romulo Ornelas, vereador João Barbosa e vereadora Janete Petá. Um minuto de silêncio.
Item primeiro, o senhor secretário para a leitura. Meu secretário, vereador Edmilson Souza, secretária Doc. Obrigado, presidente. Item primeiro, leitura, discussão e votação do requerimento 1388/2020. Informações referentes ao terreno baldio situado na Venâncio Aires, no Parque Uirapuru. Autor, vereadora Janete. Em discussão, encerrada a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado em camisa. Item segundo. Item segundo, leitura, discussão e votação do requerimento 1389/2020. Informações referentes aos casos de Covid-19 e SRAG, atendido no HMU. Autoria, vereadora Janete. Em discussão, encerrada a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado em caminho. Item 3. Leitura, discussão e votação do requerimento 1390/2020. Informações referentes à contratação de clínico geral para as unidades básicas de saúde. Autoria, vereadora Janete. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Encerra a votação, aprovado em caminho. Item 4. Leitura, discussão e votação do requerimento 1391/2020. Informações referentes à contratação de psiquiatras na rede municipal. Autoria, vereadora Janete. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Encerra a votação, aprovado em caminho. Item 5. Leitura, discussão e votação do requerimento 1393/2020. Informações referentes à contratação sem licitação da empresa Ativa Medicare, Clínica Médica Eireli. Autoria, vereadora Janete. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Encerra a votação, aprovado em caminho. Item 6. Leitura, discussão e votação. Senhor presidente, pela ordem. Vereadora Janete. Eu queria agradecer, senhor presidente, e o senhor viu que eu não falei um por um, mas eu gostaria de dizer da importância desses requerimentos. Para justificar, então, vereadora? Para justificar. Para justificar, vereadora. Então, justificando os cinco justificando as cinco iniciativas, devido, senhor presidente, a essa Covid, muitas pessoas estão tendo problemas psicológicos de depressão, e então é muito importante a questão da contratação de profissionais da área de psiquiatria. Além disso, outras doenças estão existentes, independente do Covid, e, portanto, é necessário a gente ter também médicos gerais. Para finalizar, senhor presidente, eu queria dizer que eu estou com muita dificuldade de abrir a minha agora abriu e fechou de novo. Agora abriu a minha imagem. E, nesse sentido, senhor presidente, eu aproveito meu tempo para dizer que é de suma importância nós mantermos essas sessões online, porque para evitar mais mortes, vidas não se recupera. Aproveito também nesse tempo para dizer que a minha amiga de infância, Luiz Helena, morreu de Covid. O meu tio não morreu de Covid, mas com problemas respiratórios, próprios da época e também da idade que ele tinha. Mas, como eu queria agradecer também a inclusão do Paulo Félix, que eu tinha conversado com ele na quinta e ele faleceu na madrugada de domingo. Então, a vida é o bem mais precioso. 30 segundos, vereadora. E para concluir, eu queria dizer e reforçar a importância de mais médicos nas unidades básicas de saúde, o respeito
aos equipamentos de proteção individual na saúde e, finalizando, médicos para atender os casos de depressão e psiquiátrica. Muito obrigada. Pela ordem, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Romildo. É, bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, vereadores. Bom dia a todos. É, eu quero aqui, em primeiro lugar, agradecer a Deus a nossa saúde, a saúde de todos os vereadores, familiares, toda a população de Guarulhos. Nessa sessão que se inicia agora no segundo semestre de 2020. E, senhor presidente, dizer que a saúde a todos. Na realidade, a minha expectativa é dizer que todos os projetos são importantes para a Câmara Municipal, todos os requerimentos de cada vereador, com a sua preocupação, né, e nós aprovarmos e verificarmos tudo o que acontece. Desejar, na realidade, é mesmo só uma menção, que Deus tem muita saúde e que todos se cuidem, porque a epidemia ainda não acabou. É só isso, presidente. Só para deixar minha menção, meu registro aqui, e estou presente, senhor presidente. Muito obrigado. Ok, vereador, registrado. Item 6, senhor secretário, para leitura. Leitura, discussão e votação do requerimento 1394/2020. Informações sobre o destino dado às doações recebidas pelo Fundo Social de Solidariedade. Autoria, vereadora Genilda Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários se manifestam. Encerrada a votação, aprovado em caminho. Item 7. Leitura, discussão e votação do requerimento 1395/2020. Informações referentes às instalações do patrimônio histórico guarulhense, sítio da Candim. Autoria, vereadora Genilda Bernardes. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários se manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminho. Item 8. Leitura, discussão e votação do requerimento 1402/2020. Informações sobre as obras de canalização de esgoto na cidade soberana. Autoria, vereador João Barbosa. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários se manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminho. Item 9. Pela ordem. Sérgio Magno. Pela ordem, vereador Sérgio Magno. É só para dizer, para marcar minha presença, por favor. Tá bom? Ok, vereador. Registrado. Obrigado. Item 9. Leitura, discussão e votação do requerimento 1408/2020. Informações sobre a arrecadação de máscara no drive-thru solidário e sua distribuição. Autor, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item 10. Leitura, discussão e votação do requerimento 1410/2020. Informações sobre itens arrecadados no drive-thru solidário e os locais beneficiados com a ação. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão, encerrada a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item 11. Leitura, discussão e votação do requerimento 1411/2020. Informações sobre o terreno situado na Avenida Carmela Tomeu, 202, bairro Carmela. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminhos. Item 13. 13 ou 12, presidente? 12. Perdão. Leitura, discussão e votação do requerimento 1412/2020. Informações sobre equipamentos de proteção individual, EPI, fornecido aos funcionários para a proteção do coronavírus. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminhos. Item 13. Leitura, discussão e votação do requerimento 1414/2020. Informações sobre o pronto-socorro do Jardim Maria Luísa, localizado na rua Oswaldo Nunes Dias, 55, no Jardim Centenário. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários se manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminhos. Item 14. Leitura, discussão e votação do requerimento 1428/2020. Informações sobre as obras de infraestrutura iniciadas em 2014 no bairro Vila Rica. Autor, vereador Lamé. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam. Comissão e os contrários manifestam. Encerrada a votação, aprovado em caminho. Item 15. Leitura, discussão e votação do requerimento 1436/2020. Informações referentes às ruas asfaltadas e recapeadas no município e os recursos utilizados. Autoria, vereadora Genilda Bernardes.
Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis à presença. Comissão, os contrários, manifesta. Encerra a votação. Aprovado em caminhos. Item 16. Leitura, discussão e votação do requerimento 14/2020. Informação sobre poda de árvores na Avenida Paulo Facine. Autoria, vereadora Genilda Bernardes. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis à presença. Comissão, os contrários, manifesta. Encerra a votação. Aprovado em caminhos. Item 17. Leitura, discussão e votação do requerimento 1438/2020. Informações referentes aos alunos beneficiados com a Lei Municipal 7808/19. Passe livre. Autoria, vereadora Genilda Bernardes. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis à presença. Comissão, os contrários, manifesta. Encerra a votação. Aprovado em caminhos. Item 18. Leitura, discussão e votação do requerimento 1452/2020. Informações referentes à aplicação da Lei 7.825/2020 durante sua vigência. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis à presença. Comissão, os contrários, manifesta. Encerra a votação. Aprovado em caminhos. Item 19. Leitura, discussão e votação do requerimento 1453/2020. Informações referentes à associação localizada na rua Salgadinho 179, na Vila Bom Sucesso. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis à presença. Comissão, os contrários, manifesta. Encerra a votação. Aprovado em caminhos. Item 20. Leitura, discussão e votação do requerimento 1454/2020. Informações referentes aos equipamentos de proteção individual EPI para proteção do coronavírus aos funcionários dos cemitérios municipais. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores da comissão e os contrários manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminhos. Item 21. Leitura, discussão e votação do requerimento 1455/2020. Informações referentes à reabertura do comércio, conforme decreto 36925/2020. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis à presença. Comissão e os contrários manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminhos. Item 22. Questão de ordem, vereador Laércio. Senhor presidente, eu gostaria de pedir para a Vossa Excelência que fosse procedida a leitura do artigo 266 e o parágrafo 4 do regimento interno, bem como 267 também do regimento interno, senhor presidente. 266 e o parágrafo 4 do 266 e bem como 267. E o 267, ok. Só um minutinho, vereador. Pelo ordem, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador. Quem pediu pela ordem? Vereador Ramos, queria que eu confirmasse minha presença aí. Ok, vereador. Então, a questão de ordem, vereador. Parágrafo 4. Parágrafo 4. Artigo 266, parágrafo 4. A Câmara tem o prazo de 90 dias a contar do recebimento do parecer do Tribunal de Contas, para tomar e julgar as contas do prefeito e o parecer, e o parecer somente poderá ser rejeitado por decisão de 2/3 dos membros da Casa. Artigo 267, caput. A Câmara votará o secretário em sessões extraordinárias, de modo que as contas possam ser tomadas e julgadas dentro do prazo previsto neste regimento. Para concluir, senhor presidente. Para concluir, vereador. Vereador, liga o áudio do senhor. Liga o áudio do senhor, que eu silenciei todos. Estava um cachorro latindo. Para concluir, senhor presidente. Para concluir, vereador. Para os colegas, eu já me manifestei sobre a circunstância desse parágrafo e o artigo que acabou de ser lido pelo colega Edmilson Souza, e volto a destacar mais uma oportunidade, porque eu não estou vendo na pauta de hoje as contas do ex-prefeito municipal de Guarulhos, Sebastião Almeida, para ser enfrentado por esta casa. Eu encontro nessa situação um absurdo. Pela ordem, presidente. Absurdo. A palavra, senhor presidente. Presidente, pela ordem, desculpe interromper o doutor Lars aí, doutor. A sua voz está saindo tudo chiado, não dá para entender nada. Senhor presidente, posso falar? Pode falar, vereador.
Eu estou ouvindo, não sei se vocês estão ouvindo você, mas eu estou ouvindo. Presidente, não dá para ouvir o Laércio, presidente. Está saindo tudo chiado. Não, vereador Thiago, assim, eu estou ouvindo ele falar. Está meio ruim, mas dá para ouvir, sim. Tudo bem, então. Aqui eu não estou entendendo nada, mas tudo bem. Então. Senhor presidente, então, quando eu me refiro aos colegas, nós estamos aí numa absoluta ilegalidade ao não enfrentar essas contas do prefeito, seja para aprovar, seja para rejeitar. O regimento lá da Câmara Municipal, aliás, não só da Câmara Municipal de Guarulhos, como todas as casas legislativas, tem um prazo extremamente taxativo, um prazo peremptório, e esse prazo já transcorreu no ano passado, e aí pode encalhar a responsabilidade não só para o legislativo, na pessoa do presidente, como também para os demais vereadores, e esta situação tem estado incomodando muito, porque, mais uma vez, não está na pauta do dia de hoje para ser enfrentado. Então, eu gostaria de deixar registrado meu insurgimento em relação a esta situação que já era para ter sido enfrentada por volta de outubro, novembro do ano passado. Então, fica aqui a minha cobrança de que essa casa ela não pode ficar omissa, especialmente por conta do artigo 267 do regimento interno, que estipula convocações extraordinárias, tantas quantas necessárias, até o desenrolar dessa situação. Em nenhum momento essa questão foi enfrentada, ainda no ano passado, eu venho destacando essas questões, a meu juízo, inclusive, nós não temos mais nem legitimidade para enfrentar essa votação, é meu juízo de valor a respeito desse tema. De qualquer modo, a Câmara é obrigada, deve dar um encaminhamento a essa questão e não simplesmente ficar empurrando sessões por sessões pela frente e os pares não se manifestar. Então, aqui estou bem manifestado em nome do Legislativo. Muito obrigado, senhor presidente. Okay. Só para já esclarecer a questão do vereador Laércio Santos, na próxima sessão será votada as contas do prefeito Almeida, ok? Todas elas. Já será na pauta. Item 23, se eu escutar para leitura. Acho que é 22, presidente. 22. É leitura, discussão e votação do requerimento 1456/2020, informações sobre o reconhecimento do morro Yanguçu como ponto turístico. Autoria, vereador Wesley Casaforte. Em discussão, encerrada a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários manifestam. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item 23. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários manifestam. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item 24. Liga o microfone, Edmilson. Vereador Edmilson, liga seu microfone, por favor. O Edmilson está sem o áudio presente. Okay, só um minutinho só, vereador. Ligou, vereador? Não está sendo som. Rafa, por favor. Não está sendo o som do vereador Edmilson. Travou aqui, presidente, vai trocar de computador. Ah, tá ok. Só um minutinho só, vereador, isso que travou o computador de secretário já está trocando. Tem presente, cheguei? Ah, resposta. Pilar de presente. Pilar de vereadora Sandra. Bom dia, viu? Registrar minha presença. Que tá falhando aqui hoje, minha internet está péssima. Quem está falando? Vereadora Sandra Gileno. Já ok, vereador? Secretário, ao seu secretário para leitura, item 24. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Wesley Casaforte. Senhor presidente, foi feita a deliberação do item 23, que eu não ouvi leitura. O item 23, vocês não ouviram a leitura? Foi deliberado? Foi, então vou pedir para o vereador ler novamente. Foi deliberado, mas vereador Edmilson. Ao seu secretário para a leitura, mas leia o item 23 novamente, porque eles não ouviram o vereador, por gentileza, secretário. Item 23,
leitura, discussão e votação do requerimento 1502/2020. Informações referentes ao asfaltamento da Avenida Florestan Fernandes, no bairro da Ponte Alta. Autor, Wesley Casaforte. Em discussão, encerra a discussão. Em votação, os vereadores falaram as presenças comissão, os contrários manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminhos. Item 24, só para a leitura. Leitura, discussão e votação do requerimento 1585/2020. Informações referentes à frota de veículos locados pela municipalidade para atender a Guarda Civil Municipal. Autoria, doutor Laércio Sandes. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores falaram as presenças da comissão, os contrários manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminho. Item 25. Pela ordem, presidente. Pela ordem. Pela ordem, vereador. Faz explicar, senhor presidente. O vereador Laércio Sandes. Senhor presidente, eu formalizei esse requerimento por conta de que o município, parte das viaturas que estão a serviço da DCM, são locadas, e parte dessas viaturas já passaram aí de 4 anos ou 5 anos, quase, algumas delas, e segundo o contrato originário, essas viaturas precisam ser substituídas a cada 2 anos, no terceiro ano subsequente, e ocorre que nenhuma providência até então, por parte do governo foi tomado, por parte da Secretaria de Segurança Pública, e nós temos aí viaturas com quase 150 mil quilômetros, algumas com mais de 100 mil quilômetros, e simplesmente foi renovado o contrato nos mesmos valores de origem, sem observar, inclusive, a depreciação desses veículos. Então, é um grande prejuízo para o interesse público. Me parece que houve falhas da administração não observar essas circunstâncias e o resultado está aí, muitas das viaturas sucateadas e não está atendendo a população de forma eficiente. Então, quando o gestor público toma por providência locar a viatura, é para ter qualidade no serviço público, especificamente com relação à manutenção e não ficar a depender de contratação de peças ou algo dessa natureza. E não é o que vem ocorrendo, a evidência está aí na parte da Guarda Civil Municipal, cerca de 30 viaturas, boa parte delas já com o seu prazo de validade vencido, que é muito estranho, e foi renovado o contrato de locação destas viaturas sem, até o momento, se observar a substituição da mesma. Então, eu penso que alguém do governo tem que ter o controle dessa situação. Se não tem, nosso requerimento aí, que é em nome do Legislativo, está se provocando essa situação, espera que o governo tome providência e fluidez, porque nós não podemos ter nossos guardas civis municipais trabalhando com viaturas sucateadas para não dar qualidade de serviço para a população. Muito se cobra do governo do estado com relação à polícia militar, a substituição das suas viaturas, que a gente sabe que são quase que frequentemente substituídas. E aqui na cidade de Guarulhos também tem que seguir o exemplo em proporção menor, então a gente não pode verificar viaturas aí com 130 mil quilômetros para atender a população. Isso é um desserviço para a cidade de Guarulhos. Eu espero que esse requerimento, de fato e direito, venha não só esclarecer, como também o governo acordar para essa necessária substituição, porque ficou muito estranho a renovação de um contrato nas mesmas bases anteriores para um veículo que já está depreciado aí há quase 4 anos. Essas são minhas considerações, senhor presidente. Obrigado. Ok, vereador. Item 25, se complementar para a leitura. Vereador Edmilson, não está saindo muito som. Perfeito. Item 25, leitura, discussão e votação do requerimento 1586/2020. Informações referentes aos termos do alvará de construção sob o número A512/2018, PA número 67782/2014. Autoria, vereador Laércio Sandes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam comissão, os contrários manifestem. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item 26. Leitura, discussão e votação do requerimento 1587/2020. Informações sobre pedido de poda de árvores e status de várias ruas do município. Autoria, vereador doutor Laércio Sandes. Em discussão, encerrada a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam comissão, os contrários manifestem. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item 27. Leitura, discussão e votação do requerimento 1588/2020.
informações referentes à locação de imóveis nos anos 2017 e 2020. Autoria, vereador Dr. Laércio Sandes. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permanecem na comissão e os contrários manifestam. Encerra a votação, aprovado em caminhos. Item 28. Leitura, discussão e votação do requerimento 1589/2020. Informações sobre o cumprimento da lei 4.650/94 e cópia de contrato e ou convênio após o advento da lei 7.656/18. Autoria, vereador Dr. Laércio Sandes. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permanecem na comissão e os contrários se manifestam. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item... Pela ordem, vereador. Para justificar, senhor presidente. Para justificar, vereador Laércio. Senhor presidente, esse requerimento que eu formulei não teria o porquê simplesmente passar por essa casa e ir para o governo responder se eu não externasse para os colegas o que está acontecendo. A Sabesp é fato que está atuando na cidade de Guarulhos e eu fui muito crítico com relação à forma que foi passado o direito do SAI para a Sabesp. E a questão desse requerimento é exatamente uma conexão com aqueles fatos que ocorreram lá atrás. Ocorre que essa lei de 1994, ela disciplina a individualização dos registros de água, do consumo, entrada de água, nos condomínios, nos prédios constituídos na cidade. É uma lei que vai de encontro ao interesse ambiental da cidade. E acontece o seguinte, a Sabesp ela tem informado, não de forma oficiosa, por isso que eu estou cobrando do governo, quais são as tratativas que foram firmadas no contrato com a Sabesp, o que está sendo disciplinado sobre essa questão. Porque aqui na cidade de Guarulhos nós temos a imposição da individualização da água. Isso é ambientalmente correto, do ponto de vista da economia para as famílias, é muito producente. E a Sabesp tem ventilado nos cantos aí que não terá mais essa, vamos dizer, essa melhoria que foi instituída no ano de 94 para a cidade. Então, nós não podemos aceitar que uma lei municipal de uma empresa concessionária de serviço público que subrogou nos direitos e obrigações do SAI se recuse a cumprir tal circunstância no que diz respeito à individualização do consumo de água, principalmente nas questões ambientais tão modernas que nós estamos aí por enfrentar. Então, é esse o cerne da questão. Esperamos que o governo não só responda de forma convincente, mas que busque junto à Sabesp uma resolução para que esses termos da lei municipal venham a ser cumpridos. Porque, volto a dizer, a Sabesp não é detentora dos direitos como se fosse dela na cidade. Ela é uma concessionária de serviço público e precisa se sujeitar às leis que foram instituídas e estão nessa cidade. Então, vamos cobrar essa questão, porque nós não podemos ter o consumo de água agregado e as pessoas gastam água de forma irresponsável, como ocorre em alguns condomínios. Então, o propósito dessa lei, que foi feita no ano de 1994, há que ser cumprido por essa cidade, principalmente pelas concessionárias, e não há o porquê a Sabesp se furtar dessa responsabilidade. Então, espero aí, concluindo, que o governo não só responda, como também cobre providência da concessionária em questão. Muito obrigado, presidente. Ao senhor secretário para a leitura, item 29. Leitura, discussão e votação do requerimento 1594/2020. Informações referentes à área da antiga empresa Microlite S.A. Autoria, vereador Dr. Laércio Sandes. Agora com o Luiz, já vou ligar para o Carneiro. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis à comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item 30. Vereadores, discussão, gente. Tem áudio aberto aí. Vereadora, já deixa o áudio, vereadores, estamos ouvindo toda a sala de vocês. Estou silenciando todos aqui. Ao senhor secretário para a leitura. Item 31, leitura, discussão e votação do requerimento 1596/2020. Informação. É o 30, viu? É o 30, secretário. É o 30. É o 30. É. Item 30, leitura, discussão e votação do requerimento 1595/2020. Informações sobre terrenos abandonados no bairro Inocop. Autoria, vereador Dr. Laércio Sandes. Em discussão,
Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestam. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 31. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Wesley. Solicito cópia do item 30 no meu gabinete, por gentileza. Ok, retirado, vereador. Item 31, seu secretário para leitura. Leitura, discussão e votação do requerimento 1596/2020. Informações referentes à atuação de autoescolas no município. Autoria, vereador Dr. Laércio Sandes. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 32. Leitura, discussão e votação do requerimento 1597/20. Informações referentes à empresa Santa Maria Alimentos e Transportes Limitada. Autoria, Dr. Laércio Sandes, vereador. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 33. Informações sobre a área localizada na Avenida Florinda Martins Barbosa, altura do número 27, no bairro Jardim Palmira. Autoria, vereadora Sandra Gileno. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem. Encerra a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 34. Leitura, discussão e votação do requerimento 1600/2020. Informações sobre ela localizada na rua Paulo Freire, altura do número 180, no Parque Continental 2. Autoria, vereadora Sandra Gileno. Em discussão, encerra a discussão e votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem. Encerrar a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 35. Leitura, discussão e votação do requerimento 1601/2020. Informações sobre a viela Souza Reis, no Recreio São Jorge. Autoria, vereadora Sandra Gileno. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, em caminho. Pela ordem, presidente. Pela ordem que pediu? Vereador Laércio? Duas situações, senhor presidente. Primeiro, eu pedi para a Vossa Excelência que, quando chegar a resposta do item 5, 6 e 17, seja encaminhada uma cópia a esse vereador. Senhor presidente. Vereador, só o microfone também ruim, volta lá. Qual o item mesmo? O 5, o 6 e o 17. 5, 6 e 17. Ok. E da mesma forma, pedi a Vossa Excelência que seja consultado ao plenário para que do item 36 até o 53. Seja procedido de forma simbólica, senhor presidente. Vereador, obrigado. Já se encontra o requerimento da mesa. O vereador Darcy pediu, então o senhor já pediu. Só um minutinho só. Só um minutinho, os vereadores. Conforme a solicitação, então, do vereador Laércio, nós temos aqui o professor Jesus, o vereador Edmilson Souza, o vereador João Darcy, solicitando a dispensa das formalidades regimentais com relação à dispensa da forma de votação da deliberação dos projetos constantes da pauta dessa sessão extraordinária, solicitando que a mesma seja de forma simbólica, conforme previsto no artigo 228 do Regimento Interno dessa Casa de Leis. Em votação, o requerimento. Vereador Eduardo Carneiro. Voto sim, senhor presidente. Vereador Eduardo Carneiro, vota sim. Vereadora Cássio Portela. Eu voto sim, presidente. Vereador Betinho Acredite. Voto sim, presidente. Vereadora Carol Ribeiro. Voto sim, presidente. Vereador doutor Alexandre Dentista. Voto sim, presidente. Vereador doutor Laércio Sandes. Voto sim, senhor presidente. Vereador Edmilson. Voto sim. Vereador Eduardo Barreto. Vereador Eduardo Stultur. Vereadora Genilda. Voto sim, senhor presidente. Vereador João, é um prazer ouvir sua voz, tá, vereadora? Vereador prazer João é todo Passos. Meu, presidente. Vereador João Passos, saudades. Voto sim, senhor presidente. Vereadora Janete. Voto sim, senhor presidente. Vereador João Barbosa. Voto sim, senhor presidente. Vereador João Dárcio. Vereador João Dárcio vota sim. Vereador Lamé. Lamé. Vereador Lauri Rocha. Lauri. Vereador Luiz da Sede. Vereador Luiz da Sede vota sim, presidente. Ele tem cuidado com a tosse. Cuida aí, misericórdia. Vereador Marcelo Seminaldo. Voto sim, presidente. Vereador Maurício Brinquinho. Maurício Brinquinho. Vereador Moreira. Vereador Pastor Anistaldo. Sim, presidente. Vereador Paulo Roberto Sequinato. Meu voto é favorável, presidente. Professor Rômulo. Voto sim, senhor presidente.
Professor Jesus, sim. Vereador Rafa. Vereador Ramos da Padaria. Vota sim, presidente. Vereador Romildo. Vereadora Sandra. Voto sim, senhor presidente. Vereador Sérgio Magno. Voto sim, presidente. Vereador Sérgio Inovação. Vereador Tiago Surfista. Vereador Toninho da Farmácia. Voto sim, presidente. Vereador Wesley Casaforte. Voto sim, presidente. Vereador Zé Luiz. Vereador Zé Luiz vota sim, presidente. Ok. Vereador Zé Luiz então, vota sim. Ok, vereador. Registrado. Vereador Barreto, vereador Soutur, vereador Lamé, vereador Lauri, vereador Maurício Brinquinho, vereador Moreira, vereador Romildo Santos, vereador Tiago Surfista. Encerrada a votação, aprovado o requerimento. Dispensa a formalidade regimental para a deliberação dos projetos constantes da pauta. A partir de agora, as deliberações serão de forma simbólica. Quem pediu pela ordem? Item 36, senhor secretário, para leitura. Item 36, deliberação do projeto de lei 1348/2020, dispõe sobre a obrigatoriedade do uso de máscaras faciais de proteção aos funcionários que trabalham com alimentos perecíveis em estabelecimentos comerciais. Autoria, vereador Acácio Portela. A discussão da deliberação desse projeto foi encerrada na sessão ordinária realizada no dia 23 de junho e a votação da matéria foi declarada prejudicada devido ao número total de votos ter sido inferior a 18. Em votação, os vereadores falaram sobre essa comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 37, senhor secretário, para leitura. Item 37, leitura e deliberação do projeto de resolução número 1046/2020, dispõe sobre a atuação dos responsáveis por ações de ouvidoria e participação, proteção e defesa dos direitos dos usuários de serviços públicos e institui a política de atendimento ao cidadão no âmbito da Câmara Municipal de Guarulhos na forma da Lei Federal 13.460, de 26 de junho de 2017. Autoria, mesa da Câmara. Consulta a casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores falaram as pendências da comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 30... Oh, vereador, só um minutinho só. Que não participou da votação. Eduardo Barreto, vereador Rafa Zamproni, vereador Eduardo Soutur, vereador Lamé, vereador Lauri, vereador Maurício Brinquinho, Sérgio Inovação. Não vou mostrar a presença aqui, mas ok. Depois a gente vai até o final. Item 38, secretário, para a leitura. Leitura e deliberação do projeto de lei 1372/2020 dispõe sobre alteração/denominação de trecho da estrada Pimenta São Miguel. Autoria, vereador Betinho, acredite. Consulta a casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores falaram se manifestam a comissão e os contrários se manifestam. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 39. Leitura e deliberação do projeto de lei 1401/2020. Cria o programa de redistribuição de alimentos excedentes em período de calamidade pública ou de emergência. Autoria, vereador Gilvan Passos. Consulta a casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis se manifestam à comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 40. Leitura e deliberação do projeto 1404/2020. Dispõe sobre o programa Adote uma Área Verde. Revoga as leis números 2855, de 21/4/1984, e 2941, de 17/12/1984. Autoria, Prefeitura. Consulta a casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 41. Item 41, leitura e deliberação do projeto 1405/2020. Altera a lei 7550, de 19/4/2017, no que concerne à estrutura organizacional da administração direta do município de Guarulhos. Autoria, Prefeitura. Consulta a casa se o presente projeto é objeto de deliberação.
Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 42. Leitura e deliberação do projeto número 1406/2020. Dispõe sobre a alteração de dispositivos da lei 1429 e 19/11/1968, no que concerne à defesa de servidor municipal perante processo administrativo sumário e processo administrativo disciplinar. A autoria, Prefeitura. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 43. Item 43, leitura e deliberação do projeto de lei 1432/2020, denominação oficial para a atual praça sem nomenclatura, localizada na rua Sebastião Vieira, esquina com a rua Mário Luiz Maca, no Jardim Ponte Alta 1, de praça Manuel Oliveira da Hora. Autor, Paulo Roberto Sequinato. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 44, senhor secretário, para a leitura. Leitura e deliberação do projeto 1439/2020. Altera dispositivo da lei 7.750, de 12/9/2019, no que concerne a rescisão de acordo na ocorrência de inadimplência. Autoria, Prefeitura. Consulta à casa se o presente projeto é objeto da deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestam. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 45. Leitura e deliberação do projeto 1451/2020. Torna obrigatória a realização de testes para diagnóstico do coronavírus SARS-CoV-2 aos profissionais que prestam serviços essenciais em órgãos públicos, empresas públicas e privadas, enquanto perdurar a pandemia provocada pelo Covid-19. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Consulta à casa se o presente projeto é objeto da deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 46. Leitura e deliberação do projeto de lei 1505/2020. Estabelece diretrizes para o funcionamento dos restaurantes populares do município. Revoga dispositivos da lei 6641, de 25/2/2010. Autoria, Prefeitura. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 47, senhor secretário, para a leitura. Leitura e deliberação do projeto de lei 1506/2020. Estabelece a obrigatoriedade para as organizações da sociedade civil de a fixação de placa alusiva da parceria mantida com o município de Guarulhos. Autoria, Prefeitura. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 48. Leitura e deliberação do projeto de lei 1531/2020. Dispõe acerca de ações de medidas extraordinárias para prevenção, combate e erradicação do Covid-19 no âmbito do município de Guarulhos. Autoria, vereador Maurício Brinquinho. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários manifestam. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 49. Leitura e deliberação do projeto de lei 1541/2020. Denominação da quadra sem nomenclatura oficial, situada na rua, na Avenida Estados Unidos, altura do número 289, Jardim das Nações, de quadra Marco Antônio Abrantes Nogueira. Autoria, vereador Romildo Santos. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 50. Leitura e deliberação do projeto de lei 1604/2020. Dispõe sobre a prorrogação do prazo de substituição de táxis com exclusão programada para o ano de 2020. Autoria, Prefeitura. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 51. Leitura e deliberação do projeto de lei número 1606/2020. Dispõe sobre a divulgação dos direitos da pessoa portadora de câncer. Autoria, doutor Eduardo Carneiro, vereador. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, considerado as comissões. Item 52. Leitura e deliberação do projeto de lei 1607/2020. Institui no âmbito do município de Guarulhos o programa Doadores do Amanhã. Autoria, vereador doutor Eduardo Carneiro. Consulta à casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação,
considerado às comissões. Item 53. Leitura e deliberação do projeto de lei 1608/2020. Denominação oficial para a praça sem nomenclatura, localizada no loteamento Cidade Soberana, bairro Cidade Soberana de Praça, Zenaldo Gonçalves de Queiroz. Autoria, vereador doutor Eduardo Carneiro. Consulta à casa do presente projeto e objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permanecem como estão, os contrários manifestam. Encerrada a votação, considerado as comissões. Como não há mais item... Pela ordem. Quem pediu pela ordem? Vereador João Barbosa. Vereador João Barbosa, pela ordem. Senhor presidente, eu queria aqui pela liderança. Não entendi, vereador. Pela liderança, senhor presidente. O vereador João Barbosa? Pela liderança. Pela liderança. Pela liderança, vereador. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, eu quero deixar aqui registrado nesta terça-feira. Nós estamos aqui reiniciando os nossos trabalhos para esse segundo semestre. E quero aqui agradecer a Deus pela vida de Vossa Excelência, dos nossos vereadores, que graças a Deus estão com vida, estão com saúde, extensiva às suas famílias. Mas, infelizmente, senhor presidente, eu quero aqui deixar registrado, nesta manhã também, algumas coisas que entristecem os nossos corações, né? E tem chegado até o nosso conhecimento. E, pautado nisso, eu quero parabenizar a decisão assertiva de Vossa Excelência, quando Vossa Excelência fez com que as nossas sessões fossem por videoconferência. Por que nós estamos falando isso, senhor presidente? Porque chegou até o nosso conhecimento, infelizmente, que estão esquecendo dos nossos idosos. Os nossos idosos estão sendo colocados aí, entendeu? Em área de risco novamente, entendeu? Talvez os seus entes queridos, talvez algumas pessoas estão esquecendo que os idosos, eles são da área de risco. Eles são da área de risco. Infelizmente, chega até o nosso conhecimento nesta manhã de que triplicou-se o caso de contaminação para com os nossos idosos, entendeu? E agora talvez o governador, o estado, talvez até os prefeitos vão ter que tomar algumas outras medidas, né, com relação a isso. Então, eu quero deixar registrado aqui, nesta manhã, senhor presidente, que eu sou do grupo de risco, eu sou idoso, entendeu? E mais algumas pessoas que fazem parte desta, tomam assento na cadeira desta casa, também têm esses problemas. Então, nós não podemos, de forma nenhuma, senhoras e senhores que estão nos assistindo, deixar de cuidar dos nossos idosos, deixar de cuidar dos nossos idosos. Infelizmente, nós temos, entendeu, essa triste e grave notícia, dizendo que os nossos idosos triplicou-se o caso de contaminação e óbitos. Então, deixo registrado com indignação, entendeu, a falta de cuidado, talvez até dos próprios entes queridos, saem, entendeu, volta para os seus lares e às vezes trazem esse vírus, se esquecendo que dentro da sua casa, do seu convívio, existe o idoso. Essa é a minha fala e quero cumprimentar e agradecer a Deus pela vida de todos, entendeu? E cumprimentar Vossa Excelência, presidente, pela assertiva decisão de fazer essas sessões videoconferência. Não apaga, não. Né? Obrigado, senhor presidente. Não, pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, em primeiro lugar, senhor presidente, eu estou ouvindo a fala do Edmilson, que vai voltar. Por favor, eu... Fechei todos os microfones. Abre o microfone da senhora, vereadora. Ótimo, senhor presidente. Ok. Então, senhor presidente. A senhora pediu pelo artigo 5.1, vereadora? Sim, artigo 151. Pelo artigo 5.1, vereadora, com a palavra. Em primeiro lugar, senhor presidente, eu queria comunicar a toda a casa que eu considero essencial que a gente mantenha online as sessões e que semana que vem vai ser somente a quinta-feira. Como nessa semana vai ser somente hoje, terça-feira, eu queria falar da importância de algumas datas dessa semana.
A primeira questão é a Lei Maria da Penha. É uma lei que, na sexta-feira, completa 14 anos. Infelizmente, nesse período de pandemia, tem aumentado o feminicídio. Portanto, é muito importante que a gente esteja atento a essa questão. A outra, senhor presidente, é a minha posição que, em moção aprovada no encontro municipal do PT de sábado, onde hoje nós somos pré-candidatos oficiais dentro do PT, não ainda na convenção, nós aprovamos uma moção de minha autoria no sentido de não retorno às aulas nas nossas escolas, porque crescendo a pandemia, ano letivo se recupera, vidas não. Então, eu quero reafirmar que nós temos que cuidar da vida e, nesse sentido, nós precisamos alertar ao prefeito que tome posição. E, enquanto estiver nessa situação de aumento da pandemia, que nada seja recomeçado a aula. Peço, inclusive, a Vossa Excelência que tome posição junto com os outros vereadores frente a essa questão, porque as crianças são o futuro e nós temos que preservar o futuro, os professores e os funcionários das escolas. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Romulo. Pela ordem, presidente. Pelo artigo 151. Artigo 151. Eu queria aproveitar o ensejo e aproveitar a palavra do vereador João Barbosa. Queria deixar bem claro que não é brincadeira. Eu também fui contaminado pelo vírus. Minha esposa, minha filha, estamos todos recuperando, graças a Deus. Eu só peço que as pessoas se cuidem. E sim, os nossos vizinhos estão aí, lá escondidos. Não é fácil para as pessoas que foram contaminadas. Então, peço a Deus que isso passe e que nos cure, que nos defenda de todo esse mal. Obrigado, presidente. Vereador Ramos, estima suas melhoras, não sabia, tá? Vereador Marcelo Seminaldo, pediu para falar. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador. Eu gostaria de saber se encontro sobre a mesma moção apresentada por este vereador. Sim, vereador. Eu gostaria que Vossa Excelência pudesse pedir a leitura, senhor presidente, para a gente poder discutir e aprovar em plenário. Ok. Então, com a palavra, senhor secretário, para a leitura da moção do vereador Marcelo Seminaldo. Moção de repúdio à retirada da base da Polícia Militar da Praça Nossa Senhora Aparecida, no Jardim Vila Galvão, Guarulhos. Excelentíssimo senhor presidente e demais vereadores da Câmara Municipal de Guarulhos, Estado de São Paulo. Moção, vereador Marcelo Seminaldo, regularmente diplomado e empossado para a legislatura dessa Casa Legislativa, no uso de suas atribuições regimentais e legais, vem a honrada presença de Vossas Excelências requerer, depois de ouvido e aprovado pelo plenário, na forma regimental, o que segue. Considerando informações, dando conta que o governo do Estado de São Paulo quer fechar a base da Polícia Militar na Praça Nossa Senhora Aparecida, no Jardim Vila Galvão, nesta cidade, considerando que a base exerce papel de extrema importância na região, uma vez que está localizada no centro do bairro, oferecendo segurança para os cidadãos e o comércio local. Considerando que é sabido por todos que a segurança pública já é precária, com profissionais mal pagos, sem equipamentos adequados, com pouca estrutura para realizar o mister e proteger a sociedade. Considerando que com a retirada da base de segurança vai piorar ainda mais na região da Vila Galvão, do Jardim Vila Galvão, Parque Santo Antônio, Tranquilidade e bairros adjacentes. Considerando que a obrigação do Estado... oferecer segurança para os cidadãos poderem desenvolver suas atividades. Isso posto, requeiro a inserção da ata
dos trabalhos legislativos da presente sessão ordinária de moção de repúdio ao governo do Estado de São Paulo, para que a presente moção sirva de ciência do prejuízo que o fechamento da base da Polícia Militar na Praça Nossa Senhora Aparecida, no Jardim Vila Galvão, causará à população. Requeiro outro sim que, da deliberação tomada pela Casa, seja dada ciência para Governo do Estado de São Paulo, Avenida Morumbi, 4500, São Paulo, capital, Comissão de Segurança Pública da Alesp, Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, Avenida Pedro Álvares Cabral, 201, na capital. Sala das Sessões, 4 de agosto de 2020, Marcelo Seminaldo, vereador. Senhor presidente, eu posso discutir ou encaminhar? Não é esse momento. Eu só pedi para fazer a leitura, não existe essa figura na sessão. Pede pela ordem, vereador, porque isso eu pede para o artigo 151, okay, porque então, não tem... Então, artigo 151, senhor presidente. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, demais vereadores, né, essa questão é uma questão muito sensível aqui na região do Jardim Vila Galvão, Tranquilidade, Parque Santo Antônio, os bairros aqui adjacentes, muitos vereadores conhecem aqui a região, e sabem, né, que a base da Polícia Militar na Praça Nossa Senhora Aparecida, ela já está aqui há muitos anos, ela fornece segurança para todos os moradores aqui da região, e como dito, se a segurança já não é boa com a base, imagine sem a base como será. Então acho que é a nossa obrigação de informar o governo do Estado de que a gente repudia a retirada dessa base da Polícia Militar daqui e pede que ele se sensibilize que não faça isso, porque a população que já sofre tanto com a ausência de segurança, sem a base vai ficar ainda pior. Por isso, eu agradeço aí os nobres pares por aprovar essa moção, né, para que a gente possa fazer com que o governo do Estado de São Paulo valorize o trabalhador da Polícia Militar, faça com que a segurança seja melhor, que a população já paga tanto imposto, já sofre tanto, para chegar no momento que precisa, no mínimo, de segurança, e o governo do Estado, ao invés de melhorar a segurança das pessoas, está fazendo uma medida como essa que vai, sabidamente, piorar a situação da segurança de todos aqui na região. Então, senhor presidente, agradeço a leitura da moção e conto com as pessoas que nos acompanham nas redes sociais, para que compartilhe os vídeos, para que faça isso chegar no governo do Estado e ele entenda que é da população, que é interesse nosso que a base fique, presidente. Não havendo mais matéria a ser tratada, dou por encerrada a presente sessão e teremos sessão na próxima quinta-feira. Pela ordem, presidente. É na outra quinta-feira. Pela ordem, presidente. Já encerrei a sessão. Quem pediu, não sei quem pediu.